Olá, eu sou Pisani Dark e hoje a gente vai responder a dúvida: qual é a melhor ideia de desenvolvimento para construir aí microserviços, microcomponentes, né? Trabalhar com MDA em geral. Bom, eu diria que isso é uma questão literalmente de gosto, porque existem muitas ideias hoje em dia que atendem aí os requisitos de ser cross-plataforma, de ser levinho, né? Compartilhada ali com os times. Falando de uma preferência minha, eu gosto muito do Visual Studio Code, tá? Porque ele roda também aí no Mac, em Linux, em Windows. É super leve, tem muitas bibliotecas ali, muitos pacotinhos para ele, para praticamente tudo, né? Para facilitar a vida. E assim, é free, né? Você pode rodar aí para qualquer tamanho de projeto, com qualquer tamanho de equipe, é totalmente gratuito, tá bom? Além de suportar, né, .NET, PHP, Node, Go e uma outra infinidade aí de tecnologias. Então, eu gosto demais dessa ideia, tá? Pela versatilidade dela. Agora, se você puder investir um pouquinho de dinheiro, eu recomendo demais a suíte da JetBrains. Isso porque ela é uma mão na roda para um monte de coisa, tá? Já vem tudo com ela ali. Integrações com Git, com Jenkins, com Cloud. Então, assim, ela tem assistente para praticamente tudo, ajuda você a elaborar códigos com mais qualidades, né? E perfeitamente ali dentro de cada linguagem de programação, tá? É realmente uma mão na roda, até para dump de memória, né? Quando você tem problema de leak de memória para fazer identificação, trabalhar com troubleshooting. É uma suíte fantástica, custa uma graninha, é salgado, mas vale muito a pena, tá? Então, se tiver uma graninha para investir, recomendo o JetBrains. Se quiser trabalhar com IDEs Free, Visual Studio Code é uma das melhores opções do mercado da atualidade. Bacana? Então, novamente, isso é uma questão de gosto, não é uma questão de melhor, de mais bem ranqueada, tá? É muito de preferência mesmo, tá? E dos principais benefícios que eu enxerguei até esse momento. Bacana? Então esse foi o nosso Arquiminute de hoje. Não esquece o nosso likezão e de seguir a gente para continuar recebendo o nosso conteúdo. Um super abraço e até a próxima!